Não podes parar! Vai mudar logo. No mapa 2! Vê se vês a minha luva! Já está enterrada. Perdi as luvas. Foda-se, grosso. Novas! Puta que foi a ficar isto. Já está tudo lameado agora. Dá para um gajo fazer até ali sem o escapatório. Anda! Acelera, pá! Olha, nós nunca contávamos o que é que ele vai fazer. Bora, vamos embora. É fogo! É! Ele só tem de ouvir o